Você já deve ter ouvido por aí que a renda fixa acabou, né? Até porque com a queda da taxa Selic, a tendência é de que os títulos pré e pós-fixados paguem cada vez menos, certo? Bom, enquanto você pode estar pensando assim, os milionários brasileiros estão indo na contramão e garantindo papéis que podem pagar até 2% ao mês. Eu sou o João Vitor Escovar, jornalista aqui do Grupo Empíricos, e hoje eu vou te explicar como você pode seguir ganhando dinheiro na renda fixa, mesmo com a queda dos juros. A taxa Selic é o principal balizador do mercado de crédito no país. Quando ela cai, a rentabilidade de títulos de renda fixa, como CDBs, as letras de crédito, até mesmo o Tesouro Direto, costumam cair. Bom, mas como que é possível que após o início do corte da taxa Selic, o Tesouro Direto tenha batido recorde de novos investidores e os milionários estejam adquirindo títulos que pagam até 2% ao mês? Apesar de a renda fixa estar pagando um pouco menos de fato do que há alguns meses, a queda dos juros traz algumas oportunidades especiais. E existem pelo menos cinco motivos pelos quais os investidores mais experientes ainda seguem posicionados em renda fixa. Primeiro, dá para ganhar muito dinheiro com a chamada marcação a mercado. Aqui o que acontece basicamente é: imagine que você tem aí um pré-fixado pagando alto e os juros caem. Esse título acaba virando uma raridade e o mercado acaba pagando mais caro caso você queira vendê-lo antes do vencimento. E tem gente que ganha bastante dinheiro com isso, principalmente no Tesouro Direto. Segundo, quando as perspectivas para a inflação caem, o retorno real dos títulos IPCA+ dispara. Tem título, inclusive, pagando até IPCA mais 10% ao ano. E a perspectiva para a inflação caiu bastante aqui no Brasil. Está em 4,86% para esse ano e 3,86% para o ano que vem, segundo o boletim Focus, o que é bem menos do que a inflação de dois dígitos que a gente estava vivendo há algum tempo. Terceiro, nós estamos no Brasil. Então nunca dá para saber se a inflação vai seguir baixa e se os juros vão cair de maneira consistente. Então você garantir aí um IPCA com retorno real alto ou mesmo estar posicionado em ativos de menor risco é sempre fundamental. Quarto, isso é o básico de investimento em qualquer lugar do mundo. Nenhum analista sério, mesmo em um momento favorável para renda variável, vai recomendar que você desfaça totalmente sua posição em renda fixa, mas sim que você faça ali no máximo um ajuste. E quinto, existe uma categoria de títulos que, além de todas as vantagens que eu já falei, é praticamente imune à queda da taxa Selic. Essa categoria está entregando retornos como IPCA mais 10% isento de imposto de renda, CDI mais 4% e até mesmo 2% ao mês. É uma categoria que, não vou mentir aqui, ela é sim afetada pela Selic, mas ela tem retornos tão altos em relação aos CDBs e ao Tesouro Direto que ela segue vantajosa mesmo com a queda dos juros. E boa parte dos títulos dessa modalidade são totalmente isentos de imposto de renda para pessoa física. Apesar de ter todas essas vantagens, o acesso a esses títulos premium, infelizmente, ainda está restrito a poucos milionários no nosso país. Isso acontece por conta de dois motivos. Primeiro, os bancos não disponibilizam esses títulos a seus clientes comuns. E segundo, o investidor pessoa física não sabe como acessar ou não compreende muito bem o funcionamento desses títulos. Mas é aí que vem a boa notícia. A Empíricos Investimentos, além de liberar o acesso a esses títulos na sua plataforma, está indicando os melhores títulos premium de renda fixa para você investir. O acesso às indicações é gratuito e os títulos recomendados são atualizados todos os meses. Para acessar esse material exclusivo em primeira mão, é só clicar no link da descrição e seguir as instruções. Lembrando mais uma vez, você não paga nada para ter acesso a essas recomendações. Bons investimentos, até a próxima!